Cinco dicas muito importantes para quem está pensando em viver no campo. Bom, a primeira delas, a pessoa, na verdade, tem que saber minimamente o que, que ela quer fazer no campo. É, começa por aí. Você tem que saber se você quer ter um sítio de lazer, se você vai produzir algum alimento e qual alimento vai produzir, para poder encontrar o terreno certo para o que você quer fazer. A segunda coisa é você observar o clima desse lugar, aprender a ler esse terreno para ver se ele vai atender às suas expectativas e se nesse lugar você consegue fazer as coisas que você realmente quer fazer na sua vida no campo. O Brasil tem seis biomas diferentes, então você tem uma amplitude muito grande da escolha. Que tipo de ambiente tu gosta? Tem gente, por exemplo, exemplo, que passa um fim de semana na Serra Gaúcha e adora o friozinho. A realidade de morar num lugar frio e de passar um fim de semana é completamente diferente. Nós acompanhamos uma família que passou exatamente por essa situação. Passou um fim de semana na Serra Gaúcha, gostou e resolveu comprar um sítio e se mudar para lá. Só que ela era de um lugar mais quente e acabou não se adaptando. Então, essas coisas são importantes. A gente vê realmente que tipo de ambiente quer morar. Só que nesse processo eles gastaram todo o dinheiro que eles tinham juntado para fazer essa transição para o campo. Por isso que é tão importante a gente analisar bem o lugar para onde a gente vai e ver se aquele é o lugar que realmente atende às nossas expectativas, tanto quanto ao clima, quanto ao lugar atender às necessidades do seu projeto. Se você quer plantar, se você quer fazer um hotel fazenda, se você quer ter só um sítio de final de semana, você precisa ver se esse lugar vai atender ao que você realmente quer fazer no campo. A terceira coisa que tem que observar é o acesso a condição dessa estrada a distância dela até a cidade, se essa estrada fica bem com chuva, sem chuva, ou seja, se a estrada não é boa, não dá para chegar bem no lugar, um acesso ruim, uma estrada ruim vai trazer só prejuízo, tempo de viagem, manutenção do carro, tem que saber se essa estrada dá para trafegar bem com chuva ou se precisa de um carro tracionado, essas coisas tem que avaliar, porque o custo de deslocamento sempre é muito alto. A quarta coisa é água. A gente tem que olhar num terreno se ele tem água ou não. Quando for visitar os terrenos, olha se tem água. Quantas fontes de água tem? Rios, lagos, vertentes, nascentes? Se tem a possibilidade de fazer poço? Se dá para fazer só o poço de bocal ou se pode fazer um poço artesiano? E para saber isso, você pode consultar os vizinhos ao redor. Tem que ver quantidade e qualidade dessa água. O consumo de água numa casa na cidade é muito pequeno e o consumo do campo é muito maior tem irrigação da horta tem animais para dar água tudo isso faz muita diferença então analisar bem quanto tem de água e que água tu tens para usar quantidade de fontes qualidade da água e quantidade de água no terreno a quinta coisa que você tem que ver é a documentação do terreno se realmente está escriturado, se está legal, se não tem não sei quantos herdeiros enfim, tudo isso tem que olhar com calma outra coisa, se é uma área de proteção permanente ou se é uma reserva legal, você tem que ver isso porque tem pessoas que vendem a área exatamente porque ela não pode usar a área. Já aconteceu de atendermos pessoas que compraram uma área nessa situação e às vezes, dependendo da lei, tu não pode nem construir no lugar. Então é extremamente importante ver a documentação do terreno. Primeira coisa muito importante em saber quais são as suas Vocações, o que você quer fazer nesse terreno, identificar como você quer viver a sua rotina no campo é muito importante. É o primeiro passo para começar um bom planejamento de vida no campo. Em segundo lugar, Procurar um terreno. Esse terreno tem que atender às suas vontades, tem que ser possível fazer as coisas que você quer fazer nele. A terceira coisa é acesso: ver se você vai ter facilidade ou dificuldade para chegar nesse terreno e ver qual é a frequência de uso dessa estrada. A quarta coisa muito importante é água: ver se tem água no terreno, quantas fontes, qual a qualidade e quantidade dessa água. E a quinta coisa, a documentação do terreno. Conferir tudo o que você pode ou não pode fazer nesse lugar e se todas as questões legais estão resolvidas. É fundamental organizar bem a informação para fazer uma vida no campo. Informação organizada é recurso e esse é o primeiro recurso que tu tens que ter: informação. Com esse recurso é que tu vai poder fazer uma transição com segurança, com confiança. Música